Se le sale en la piel la comita y la negra me sé. Ya no sabe qué hacer. Eu sei, você nem pensou em se arrepender daquela dança. Cor de laranja é o quê, hein? Pra dividir. Pra dividir o quê? Minha área de trabalho e da dela. Tá ficando impossível pra mim. O que você precisa? Mais de espaço. Quando é que a gente vai ver alguma coisa sua? Tá perguntando como amigo ou como crítico? Um pouco dos dois. Bom, pro crítico eu diria que tô fazendo uma coisa incrível. Pro amigo? Pro amigo eu diria que eu não tenho a mais pálida ideia do que eu tô fazendo. O que você fez hoje? Tava esperando um pensamento chegar. Chegou? Sim. É bonito? Não.